galerinha, estamos aqui com mais um vídeo do Ofeplay. Agora eu vou ensinar vocês como botar a zoadinha do Zap Zap. Primeiro vocês têm que entrar no sua configuração. Ó, config. Cadê? Aqui, ó. Vocês entram. Para quem já entrou, e aí você, se o celular for avançado, já aparece. Mas você procura o nome som, entra nele. Quando você entrar no som, você procura vibrações, toque. E aí você procura som de notificação padrão. E aí você, o último, o meu é o último, é o Easter. Mas se você não conseguir procurar pelo nome Easter, você procura normal assim, 1, 2, 3, 4. Mas o meu foi o último, assim, ó. Então, valeu, galera. Ficamos com mais um vídeo por aqui.